A fogueira e eu. A chama acesa que vai aquecendo meus versos. A lua alumiando minha cabeça, minha inspiração nesse processo. Somente eu, a fogueira no fundo de casa, com o silêncio da mata. Na favela meia luz, falta pouco para as 19 e a mente relaxada. Os telejornais não conhecem a vida sossegada de um favelado. Não é só o choro, grito, morte, sangue e violência que desce morro abaixo. Busco não alimentar meus versos, só de ódio sem amor. Em meio a tanta guerra não declarada que o sistema nos condenou. Aqui estou rabiscando meus pensamentos à beira da fogueira. Fim de tarde, começo da noite, numa lua de segunda-feira. Nos fundos de minha casa, minha mente deu uma despertada e deu lugar a essa poesia nessa fogueira armada. Assim, fui alimentando fogo. Fui escrevendo e me aquecendo mais um pouco. Nesse poema solto sem amarras, um pensar livre, que tem dimensão poética e não se comprime. E assim vivemos com o nosso básico. É simples, é onde eu me encaixo, no meu real e mágico. Assim, numa linda noite de segunda-feira, somente eu, a poesia, o caderno e a fogueira. Ou literal.